You okay? Rob, you alright? Yeah. All right? I'm not killing that. 911! Right there. Oh shit! Let's go! Let's go! Let's go! Put your hands down. Put your hands down, and buckle, and then we'll flip it over. Hey, this guy, what you guys have that in there? Shit! Essa perna não? Eu? Não. Quase estragou o brinquedo do outro. Eu vou na vivara na volta, viu? Vou comprar um conjunto pra mim bem bonito. Tô tentando. Só um pouquinho, amor. Não, e ele tava na volta.
deixei a bicharta. Sendo de sempre, gente. Hã? Oh, shit.